galera, canal Clandestino Channel, mais uma vez aí, continuar nossa viagem pelas Europa da vida. Agora é o famoso aqui tem que pagar já, né? Ah não, pera aí, então quem vai pagar vai ser ele. O pagador aí lá, ó. Paga, paga. R$3,20. Aí, ué. Ele aqui é o homem pagador. Aqui tá cheio de coisa aqui, né? Então não dá nem pra me pular pro lado de lá, né? O outro lá que eu tive que pegar o ticketzinho lá, eu tive que descer do carro, né? E geralmente é proibido, né? Não pode descer, não. Aqui pra trás ficou a cidade de Rouen. Rouen. Essa aqui é a 154. Eu tenho que ir anotando. Depois eu tenho que lembrar a rota para voltar, né?
entrada pro Rango, que é tipo um shopping center, né? Comprou um frango aí, comprei água, umas bagulho ali pra ir comendo. Até esquentou, hein? Ficou até mais quente agora. Vou ligar aqui o navegador de novo. Pá, 20 graus, hein? Saiu, tava 6 graus lá, agora tá 18 aqui, né? Quase 20 graus. Esse aqui é uns pedacinhos que não é rodovia, né? Estrada normal. Depois cai na rodovia de novo, depois fica assim de novo, depois abre, depois fecha, depois abre, depois fecha, né? Direção do lado de cá. E agora ficar olhando o carro normal, né? Tipo o carro que a gente era acostumado, né? Chega a ficar estranho agora, né? Tava parado do lado ali no estacionamento, né? Tava olhando um do lado assim, fica esquisito, né? É o costume, né?
interior da França, ó. Massa. Mulherada francesa é tudo bonita também, viu? E elas andam toda empiriquitada, né? Tipo, só no, nos trinques, né? Senão. Prestando atenção no shoppingzinho lá, tá doido. Vou colocar essa jaqueta aqui, ver se ela tem um. Vocês estão vendo aí essa parte aqui, né? Outra cidadezinha que eu nem li o nome direito. Vai ter um monte de umas vilinhas bem pequenininha, tipo, sem nada, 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 né? 3-4 casinhas ali só contado. Tipo assim, pensa num lugarzinho sem graça, né? Mas bem sem graça mesmo, né? Essa aqui eu não sei se é aquela Blois. Não, Vendôme. Vendôme chama aqui. O Vendôme. Vendôme. Mais umas currutelinhas que eu vou falar pra vocês, viu? Direção àquela cidade de Tours. Tours Blois, Nacional 10. Tipo, a gente passa por dentro assim na, né, na a estrada normal. Agora tá aqui assim, né? Aí parece aquelas casinhas, né, é tudo igual. Mesmo estilo, né? Mas assim, não tem bar, não tem. Não sei como é que o povo consegue morar daquele jeito ali. Mas do jeito que vocês estão vendo aí, ó.
sal, né? Voltar a repetir, a parte lá de baixo ela é mais bonita que essa aqui de cima. Pelo menos é por onde eu tô passando aqui agora aqui. A lá de baixo é bem mais bonita. E é um chapadão violento, né? Aquelas plantações de não sei que planta aquela lá, né? Vai ter muita plantação, né? Paisagem é essa daí, talvez na volta, quando eu estiver voltando, vai ter mais, acho que vai ter mais caminhão, né? Porque vai ser meio da semana, né? Então, vai ter bastante caminhão. Hoje é sábado, final de semana, geralmente eles aqui, eles estão batendo quente aí por causa dos horários, né? Mas tem muito pouco. E os poucos que tem, a maioria é espanhol e português, né? Placa espanhola ou placa portuguesa. Essas cultivações aí de... Eu não sei o que é isso aí. Essas plantações assim tem muita. Para dar uma abastecida aqui no na Catilanga. Diesel e diesel. Vamos ver que lado está o tanque. Aqui a gente encerra mais um. Estamos aqui no Bonjour. Olha lá, Bonjour. Abastecer um pouquinho aqui, esticar as pernas. Depois a gente continua tocando o barco. É nóis. Curtiu? Tá curtindo a viagem? Já sabe aquele like.
pra fortalecer a amizade, que é nós. Aqui, ó. Beijo na bunda. Até a próxima. Olha a francesinha aí, ó. Já tem 12 anos. Fumou.